gente se vê por aqui. Dia 27, estreia As Filhas da Mãe. Pequenas empresas, grandes negócios. Oferecimento bb.com.br. O seu Banco do Brasil na internet e pronto. E Sebrae. Tudo o que você precisa para entrar no mundo dos negócios. Ideia na cabeça e poucos recursos nas mãos. Muitos empresários brasileiros vivem esse dilema. No Brasil, o acesso à tecnologia é limitado e transformar projetos em realidade é um grande desafio. Para facilitar a vida desses empreendedores, as incubadoras são boas alternativas. O Centro Incubador de Empresas Tecnológicas, Fietec, apoia projetos em áreas ainda pouco exploradas pelas grandes empresas, como biomedicina, biotecnologia, tecnologia da informação e fontes alternativas de energia. Hoje são 53 empresas incubadas que recebem também o suporte do IPEN, Instituto de Pesquisas Energéticas e Nucleares, e do IPT, Instituto de Pesquisas Tecnológicas. O resultado do trabalho desenvolvido no Cietec é animador. A infraestrutura eficiente aumenta o índice de sobrevivência e a competitividade das empresas instaladas. Os futuros empresários podem escolher 4 maneiras de participar. A pré-incubação para os empreendedores que estão na fase dos projetos viáveis, a incubadora tecnológica de empresas residentes, para quem pretende iniciar a comercialização dos produtos em até 12 meses, a incubadora de software e a incubadora de empresas não residentes. Os projetos inovadores têm revelado novos mercados no Brasil e no exterior. Com criatividade e o apoio necessário, os pequenos empresários contribuem e trazem benefícios à sociedade. No ar, mais uma edição do Pequenas Empresas, Grandes Negócios, com os seguintes detalhes. Nozes, amêndoas, macadâmia e castanha do Pará caramelizadas. A fabricação de pequenas delícias se torna um produto de franquia na área da alimentação. Sabores brasileiro, indiano, tailandês, francês. Em todo o mundo, a culinária tem os seus segredinhos. Um investimento em design muda uma pequena empresa de móveis no Piauí. Com peças exclusivas, ela consegue conquistar novos mercados. E você vai ver também vidros que resistem até a tiros de fuzis. Alta tecnologia numa empresa com mais de 100 anos de vida. Castanhas, amêndoas, amendoins recobertos com uma leve camada de xarope de caramelo que tem a fórmula guardada a 7 chaves. Um segredo que veio da Alemanha e conquista consumidores no Brasil. Foi na Bavária, Alemanha, que um americano conheceu as nozes caramelizadas, onde são feitas artesanalmente. Resolveu, então, investir numa fábrica de confeitos. Hoje, existem mais de 300 pontos de venda no mundo, incluindo o Brasil. Docinhos de amêndoas, nozes, castanhas, não importa. Todas mantêm seu conteúdo nutricional da forma como são feitas. O segredo da empresa está aqui, na fabricação do xarope. É uma fórmula exclusiva e sabe-se apenas que é feito à base de canela. No início do negócio, o xarope era importado dos Estados Unidos. Agora é produzido aqui, 4 mil litros por mês, e vendido aos franqueados. Quando levado ao forno, o líquido envolve os grãos e endurece, formando uma casquinha. Em apenas 15 minutos, fica pronto 1 quilo de confeitos. Para agradar a todos os paladares, a empresa está diversificando. Para agradar os brasileiros de todos os cantos do país, a gente introduziu alguns produtos novos. Então, a gente começou com amêndoas, nozes e amendoins. Hoje, a gente tem também castanha de caju, macadâmia, tem o coquinho em alguns pontos e tem a castanha do Pará também em algumas regiões. A empresa Nut Bavarian tem 56 franquias e 16 pontos de venda próprios. O investimento para abrir uma franquia é de 13 mil dólares, incluindo taxas. 8% de royalties sobre o faturamento e 3% de taxa de propaganda.
O retorno financeiro é estimado em até 12 meses, dependendo do local onde o carrinho está instalado. A escolha do ponto é mais importante, porque já sabemos que a franquia é realmente muito boa, mas precisa estar num lugar realmente interessante. Tem que estar perto de escada rolante, de elevador, onde tem mais pessoas para consumirem. Pensando em ampliar os negócios, a empresa, além de buscar outros canais de distribuição, como salas de cinema, também produz embalagens especiais para brindes e presentes. A nossa franquia tem uma grande vantagem, a operação dela é muito fácil. Então a gente não exige nenhuma experiência anterior, nenhuma formação específica e a gente considera o nosso negócio como um complemento de renda. E também é uma franquia que pode ser operada por todas as faixas etárias e por ambos os sexos. Dona Helena tem 70 anos, é aposentada e nem pensa em parar de trabalhar. Adquiriu a franquia há quase um ano. Agora eu venho contente. Converso, conheço muita gente, a renda também aumenta, porque antes a aposentadoria não dava. A gente tem outra vida, né? Não é aquela vida monótona de ficar só em casa. O design industrial está fazendo a diferença para muitas empresas. Com investimentos nessa área, elas conseguem unir o útil ao agradável. No próximo bloco, a história de uma pequena empresa de móveis do Piauí, que ao desenvolver peças exclusivas, conquistou novos mercados. Não perca, voltamos já já. Anote o nosso novo endereço na internet, www.globo.com/pegm. Oferecimento bb.com.br, o seu Banco do Brasil na internet e pronto. E Sebrae, tudo o que você precisa para entrar no mundo dos negócios. bb.com.br. O seu Banco do Brasil na internet. O mais completo, mais rápido, mais simples. Tem gente que monta um pequeno negócio, mas não consegue encontrar o equilíbrio. Tem gente que até tem um grande negócio, mas não sabe lidar com a concorrência. Falta pesquisa, falta informação, falta conhecimento. E sem conhecimento, seus negócios não saem do lugar. Procure o Sebrae, a melhor parceria para quem já tem ou quer montar um negócio. Sebrae, o parceiro do empreendedor. Se liga na novela que está vindo aí. São as filhas da mãe que você vai curtir. O meu pai Damião me ajuda. A forte e batalhadora Rosalva sempre foi muito feliz ao lado do marido e dos quatro filhos. Diz que eu sou a única mulher em sua vida. Fala, galego lindo. Uma mulher corajosa e apaixonada que não leva desaforo para casa. Fez uma égua, rapariga, vagabunda. E ela vai precisar de toda essa força para conseguir vencer os desafios que estão vindo por aí. Custa o que custar, a gente vai ser muito feliz aqui. Nós vamos apresentar... Dia 27, estreia de Silvio de Abreu, a nova novela das sete, As Filhas da Mãe. Oba! Pela primeira vez, você vai ter prazer de dirigir um veículo de carga. Fiat Ducato. Direção hidráulica, ar-condicionado, câmbio no painel. Conforto para o motorista e muito espaço para a sua carga. Novo Fiat Ducato Nacional. Veículo de carga por fora, carro de passeio por dentro. Domingo do Globo. Os abusos contra os clientes dos contratos de abertura de contas dos bancos. O final de Um Anjo Caiu do Céu e o destino dos personagens de Tarcísio Meira e Caio Blatt. Mulheres intelectuais voltam à cozinha e lançam livros de receitas. As propostas que o Brasil vai levar à Conferência da ONU contra o racismo. E as expectativas de Ronaldinho para sua volta oficial aos campos de futebol. Domingo do Globo.
Mundial de Fórmula 1. Da largada ao pódio, tudo pode acontecer. Barrichello, Ralf Schumacher e David Coulthard vêm colados na briga pelo segundo lugar do campeonato, correndo atrás do líder Michael Schumacher. Vai ser de arrepiar o Grande Prêmio da Hungria, ao vivo, neste domingo, 9 da manhã, Mundial de Fórmula 1. Oferecimento Brahma, refresca de pensamento. Nokia, o mundo todo só fala nele. Banco Real, o banco da sua vida. Ipiranga, gasolina garantida com nosso selo de qualidade. E novo Chevrolet Ômega, absoluto. Você sabia que os cerca de 240 mil brasileiros que vivem no Japão enviam anualmente para o Brasil o equivalente a US$ 2,5 bilhões? O design tem determinado o sucesso de muitos produtos. Design não é apenas desenho, é a concepção geral do produto. A funcionalidade, a busca de materiais apropriados e econômicos, formas mais agradáveis e atraentes. Quem investe em design tem mais chance de fazer sucesso. Veja o exemplo da Azurra Móveis do Piauí. No começo, ela fazia móveis copiando desenhos de revistas que os clientes traziam. Os pedidos cresceram e a Azurra sentiu necessidade de fazer mudanças. Depois de uma consultoria no Sebrae, contratou profissionais qualificados e passou a investir num design exclusivo. Desde o princípio, a ideia era aliar um design característico, um design que desse maior valor agregado à peça, e também criar condições para que a gente pudesse produzir, pesquisar materiais, a partir daí criar uma linha que tivesse a cara do Piauí, a cara da Azurra, e a junção disso foi o resultado que vocês puderam ver. A Azurra ganhou um estilo próprio, passou a distribuir catálogos e conquistou novos mercados. Hoje o nosso diferencial é isso. Primeiro lugar, qualidade, depois um móvel diferenciado, né? O móvel assinado, hoje quando ele chega na loja, ele não vai querer, não chega mais com aquela revista, né? Primeiro ele pergunta de quem é esse produto, esse é um design de quem? O investimento em design faz parte de uma estratégia que nem sempre é simples. Para ajudar as pequenas e microempresas nessa área, foi criado o programa Sebrae de Design. O programa foi lançado com a presença de grandes nomes do design brasileiro. Um deles é Hans Donner, que ficou conhecido por criar vinhetas e aberturas de programas que revolucionaram o visual da televisão brasileira. Hans Donner acha que investir em design tem um custo, mas compensa. O produto você tem que pensar. O retorno não vai ser de hoje para amanhã. O retorno vai ser daqui a alguns anos, mas sem dúvida, os que vão investir mais na embalagem e no cuidado do design, para mim não tem dúvida, eles vão ficar na frente. O design pode fazer a diferença na imagem, na qualidade e também nos lucros da empresa. Saiba mais sobre o assunto no balcão do Sebrae mais próximo. Quando o cliente é bem atendido, ele sempre retorna. Este assunto é o destaque da dica de leitura de hoje. Servir com alma, novo conceito de atendimento ao cliente, do professor de administração Paulo César Mota, é um livro didático, pouco convencional. Na forma de um diário, o personagem principal é um empresário que relata sua trajetória de fracasso e de sucesso como prestador de serviços. Misturando ciência, amor e arte, o trabalho promove uma reflexão sobre os princípios, as diretrizes e as técnicas de marketing que envolvem o atendimento ao cliente. O livro foi editado pela Prentice Hall. Sabores brasileiro, indiano, tailandês, francês. Em todo o mundo, a culinária tem os seus segredinhos. Agora, o dom de cozinhar não é para qualquer um. Fazer um simples ovo frito não é tarefa fácil. E uma escola de culinária pode bem resolver o problema. Oswaldo Andreozzi é jornalista aposentado e tem 77 anos. Ele decidiu ser o cozinheiro da casa porque a mulher dele tem uma doença que a impede de cozinhar.
Para fazer a comida do dia a dia, ele fez um curso de culinária de 5 meses. Eu fim de me aperfeiçoar um pouco mais na cozinha. Eu já tinha um pouco de conhecimento, mas preferi fazer o curso para fim de desenvolver mais um pouco a parte culinária. Osvaldo aprendeu a cozinhar na escola Vilma Covelli. Aqui os alunos iniciantes e os profissionais, como chefes de cozinha, são colocados numa mesma sala de aula. Eles aprendem as técnicas da culinária em cima de uma receita. Vilma abriu essa escola há 20 anos, a primeira a funcionar como empresa no Brasil. Havia uma carência no mercado e Vilma sentiu isso de tantos amigos pedirem aulas de culinária. Assim, ela decidiu ensinar aqueles segredos da cozinha, até então só transmitidos de mãe para filha. Como começou o gosto pela cozinha? Olha, foi exatamente aos 10 anos, eu me lembro como se fosse ontem. Eu era muito curiosa. Mamãe era uma boa dona de casa, mas não gostava de cozinha, eu fui filha única. E meu pai gostava de comer bem. Então, eu fiz um trato com a mamãe, que desde que eu não mexesse com o orçamento da casa, eu poderia escolher os cardápios e nunca mais parei. A escola Vilma Covese faz em média 12 cursos diferentes por mês. Podem ser rápidos, de 3 horas, ou regulares, de até 6 meses. Eles ensinam a fazer a comida brasileira simples, chamada de trivial, que é o mais procurado, até pratos da cozinha regional, como a tailandesa e a indiana. Os cursos de doces, de festas e tortas também atraem muita gente. Nos últimos 4 anos, passaram pela escola 10 mil pessoas. 65% são mulheres. Essa aula é sobre frutos do mar. Sob a orientação de uma chefe de cozinha, os alunos recebem noções sobre textura, coloração, limpeza e corte do peixe. Na prática, eles são auxiliados por um peixeiro. Por que a senhora está fazendo este curso? Porque eu gosto de cozinhar, eu gosto de receber os amigos, a família no final de semana e eu gosto de diversificar, aprender cada vez mais. Quem sabe no futuro eu até posso abrir um restaurante. Cozinha para mim é uma terapia, né? Mas além de já saber fazer algumas coisas, né? O que me frustra na cozinha é ir em supermercado, ver um monte de tempero e sempre no trivial. Quero saber combinar temperos, fazer coisas usando outras especiarias também. Aprender os segredos da culinária pode ser um passo importante para melhorar no emprego. As domésticas representam 20% de todos os cursos, que são as patroas que encaminham as empregadas para a escola de Vilma. Conversa com a Vilma foi muito importante, ela foi uma grande incentivadora para a montagem do meu negócio. Maria Helena fez vários cursos rápidos de doces e salgados na escola Vilma Covelli. Depois, ela complementou os conhecimentos em confeitaria em Paris e, em 95, abriu a própria empresa. Ela faz sobremesas inspiradas na confeitaria europeia e mini bolos artesanais para lojas especializadas. Numa das aulas, Maria Helena aprendeu a fazer essa torta trufada, que se transformou no carro-chefe da empresa. Isso mesmo, na verdade, quando eu comecei a fazer essa torta, ela era feita só com chocolate, e que já era maravilhosa, e introduzi um chocolate branco e ficou melhor ainda, e é o produto mais vendido da minha empresa. Aprovado. Nós temos diversos cursos que capacitam a pessoa, desde a procurar um bom emprego numa casa de família, fazendo um bom trivial, até fazer massas, fazer tortas doces para encomenda. Enfim, a pessoa escolhe o seu caminho. Mais de um século de vida fabricando diferentes tipos de vidros. No próximo bloco, a história de uma empresa onde a palavra segurança determina o produto. São vidros resistentes até a tiros de fuzis. Não perca, voltamos em instantes. Você sabia que a indústria náutica brasileira emprega diretamente 120 mil profissionais? Domingo no Fantástico. Perigo na maior cidade do país. Nossos repórteres acompanham em São Paulo o drama de quem vive em prédios condenados, ameaçados de desabamento. Marcelo Madureira e Hubert Aranha levam uma emergente da sociedade para um programa de índio. Vera Loyola desembarca na tribo dos Bacairi. E ainda, a estreia de uma série alucinante. Tubarões, leões e crocodilos estarão à solta no Fantástico. Começa neste domingo uma série com imagens impressionantes dos maiores predadores da Terra.
domingo, no Fantástico. Oferecimento Casas Bahia, onde você tem crédito e as melhores condições de pagamento. Ter sempre um MRV perto do seu trabalho, do shopping, da escola do seu filho. Com a MRV sempre dá jogo. E é você quem ganha. Ganha na qualidade, ganha no preço e ganha no financiamento. MRV 3249-1000. Ligue depois do café, antes da praia, depois da novela e até de madrugada. Mas não deixe de ligar. A sua doação pode mudar a vida de muitas crianças. Ligue 0500-708-6005 para doar R$5. 0500-708-6015 para doar R$15. 0500-708-6030 para doar R$30. Criança Esperança. Essa corrente não pode parar. Um projeto Rede Globo. Você está precisando ouvir algumas verdades sobre lista telefônica. A lista dos assinantes escolhida pela Telemar é a Telelista. Mais de 800 mil exemplares. Completa. Com todos os produtos e serviços da região. Todo mundo vai gostar. Todo mundo vai usar. Anuncie. Ligue já. Telelista. Meu bem querer, meu encanto. Djavan e novela. Uma história de sucesso que se confunde. Um dia frio, um bom lugar pra ler um livro. E o pensamento lá em você, a correnteza do rio. Djavan novelas. 14 maiores sucessos de Djavan em novelas da Globo. Já nas lojas. Globo Colúmbia. Na Tupã não tem feira, tem é feirão. Feirão e liquidação de móveis com o primeiro pagamento só em outubro. Entrega imediata, confira de quarta a domingo no lojão do depósito Tupã com fácil acesso e estacionamento. Tupã, imbatível. Neste domingo, 14h, tem muita música e animação agitando o planeta Xuxa. 16h, a emoção invade a área no Campeonato Brasileiro. Bahia e Flamengo, ao vivo, um jogão de bola no futebol 2001. E às 18h, é hora de curtir as atrações da pesada do Domingão do Faustão. Anote o nosso novo endereço na internet, www.globo.com/tegn. A seleção brasileira de vôlei masculina, campeã da Liga Mundial na Polônia, é um exemplo de trabalho coletivo. O consultor Sérgio Azevedo mostra que entre o vôlei e uma empresa há mais semelhanças do que coincidências. Entre os esportes coletivos, o vôlei é o que apresenta maior semelhança com uma empresa. No vôlei, todos os jogadores são importantes durante o tempo todo, ao contrário do futebol, em que um jogador pode desequilibrar uma partida ou ficar passivo por longos períodos, como goleiro. No jogo de vôlei, apenas 3 jogadores podem tocar na bola em cada jogada, mas o posicionamento dos demais é fundamental para marcar o ponto. Seja formando um bloqueio ou se posicionando em marcações estratégicas da quadra para tentar a defesa. Na hora do ataque, todos devem estar atentos para planejar o melhor lance. Num fino entrosamento, cada jogador deve saber executar suas múltiplas funções na quadra e saber servir os companheiros, com a finalidade de chegar à vitória. O vôlei é um jogo de alta precisão e técnica apurada. Por isso é fundamental o preparo e o desenvolvimento de táticas para vencer o adversário. Até os jogadores do banco devem estar prontos para assumir suas posições a qualquer momento e não podem ter medo de decidir um ponto. Daí a importância do técnico, que com visão detalhista passa as instruções para cada jogador, levando em conta o comportamento do adversário. Exatamente o mesmo acontece com as empresas vitoriosas, especialmente as pequenas. O bom líder empresarial desenvolve um time de talentos. Cada funcionário é estimulado a compartilhar suas habilidades com os outros colegas para responder às necessidades do mercado de maneira segura, rápida e eficiente.
é fundamental o preparo de cada um para a sua função. Treinamento e educação são a base do crescimento empresarial, desde o mais simples colaborador até o dono do negócio. Para o bem coletivo, todos devem estar habilitados para as suas funções e preparados para ajudar a empresa a atacar a concorrência e defender suas posições na busca de qualidade e produtividade em benefício do cliente. Assim como um time vitorioso, uma empresa competitiva e atenta aos detalhes procura melhorar a cada dia o desempenho individual e coletivo dos seus talentos. Experimente. Hoje ficamos por aqui. Até o nosso próximo encontro. Com o aumento da violência nas cidades, a população tem se preocupado cada vez mais em proteger suas casas. Por isso, janelas e portas com vidros de segurança conquistaram o mercado. A tecnologia nesta área avançou muito e atualmente existem vidros que são resistentes, não apenas a ruídos ou raios solares, mas também a tiros e bombas. A gente ouve e vê através dele. O vidro é um material curioso, misterioso, presente em quase tudo o que se vê, até na lente da câmera. Indispensável nos dias de hoje, o vidro tem uma história que se perdeu no tempo. Não se sabe exatamente quando ele foi inventado, mas se sabe que foi há muito tempo. No interior das pirâmides do Egito, foram encontrados enfeites de vidro. É um produto basicamente de areia, aquecida a 1.500 graus. Pode ser frágil como uma louça e resistente até a bala. Embora pareça estranho, o vidro, acredite, é líquido. Na Europa, em vários países, nas catedrais de 5 séculos, né, onde você percebe nos vitrais que houve um escorrimento do vidro nos caixilhos, né, nos locais onde eles estão acomodados, um aumento de espessura na parte inferior, né, e uma redução de espessura na parte superior, que prova que ele está, no decorrer dos séculos, escorrendo. Né? Essa é uma empresa que tem 104 anos. Chama-se Segurec, fundada pelo avô do empresário Nelson Simões. A empresa faz 300 peças de vidro por mês, uma diferente da outra. O próprio sistema, hoje, que se usa na construção civil, não permite padronização. Né? Cada vão é um vão que tem que ser medido, obedecendo nível, prumo, de formas que cada instalação que você faça, você vai ter um conjunto de vidros individuais, específicos para aquele vão. A produção inclui corte, lapidação, furação, recorte e acabamento. Para trabalhar com um dos mais duros materiais da natureza, as ferramentas têm que ser especiais. O vidro se trabalha com ferramentas diamantadas, que a gente pode verificar, que são produtos importados, e com o cortador, que ele é uma esfera de aço, que ele tem uma dureza maior do que a composição do vidro, tá? E a gente pode usá-lo, né, desta maneira. São ferramentas caras? Sim, bem caras. Bem caras por serem importadas, né? Esta ferramenta, o cortador em si, ele é todo importado, não existe nacional. Neste segmento, o cuidado tem que ser redobrado contra arranhões. Entre cada etapa de produção, o vidro é lavado exaustivamente. Mesas com jatos de ar permitem que peças de mais de 100 quilos se movimentem só com os dedos, como que flutuando. E para que o atrito seja realmente mínimo, microesferas de vidro são espalhadas sobre as peças. Quer dizer que aqui na fábrica um vidro nunca encosta no outro? Não, você vê que durante todo o processo de fabricação já existe esse sistema de proteção para evitar o atrito. É como se ele estivesse suspenso? Ele fica como se estivesse flutuando acima do vidro de baixo, olha lá. Eles não se atritam. A empresa fabrica 3 tipos de vidro. O temperado, aquecido a 700 graus, fica 6 vezes mais resistente que o vidro comum. O laminado é um vidro com uma camada de resina dentro. Uma película que impede que ele se despedaça. Ele
ele é usado hoje para para-brisas de automóveis, para sacadas, porque quando ele recebe um impacto, ele acaba trincando o vidro, mas não deixando que a pessoa venha... Corta. Não é cortante, porque a pessoa acaba não tendo problema de se acidentar com pequenos cacos de vidros que poderiam feri-lo. Existe também o vidro balístico, lançado há 3 meses pela empresa. É um vidro multilaminado, resistente a bombas e tiros de fuzil. Como é que vocês veem esse mercado? Eu vejo que isso é um mercado em franco desenvolvimento, total desenvolvimento. E hoje, em função da situação atual, é mais do que um luxo, é uma necessidade. Tome nota de algumas notícias que destacam as pequenas empresas. A Conabra, cooperativa de mel de Bebedouro, única do estado de São Paulo, está pronta para exportar. Amostras do produto já foram enviadas para Portugal e Japão. Os apicultores da região, que já atuavam no mercado isoladamente há 10 anos, se uniram para comercializar a produção. A Conabra possui 20 mil colmeias filiadas e seu produto é aprovado pelo órgão regulador do setor, o que significa autorização para vender em todo o Brasil e no exterior. A cooperativa está aberta a filiações e fornece todos os equipamentos, além da comercialização. Maiores informações pelos telefones 17-3342-8088 e 3342-5194. O programa de hoje está terminando e destacamos a frase do norte-americano John Rockefeller. Se você quer ter sucesso, deve lançar-se por novos caminhos, em vez de seguir por trilhas batidas do sucesso tradicional. Pense nisso. Uma ótima semana a todos. A gente se vê na próxima edição do Pequenas Empresas, Grandes Negócios. Até lá. Rede Globo Minas, assista agora Globo Rural. Pequenas Empresas, Grandes Negócios. Oferecimento bb.com.br. O seu Banco do Brasil na internet e pronto. E Sebrae. Tudo o que você precisa para entrar no mundo dos negócios.